mais um episódio de Akatsuki aqui no canal. Olha só, se você não viu todos os vídeos aqui, lá tem um cadezinho, vai lá ver que é muito importante. Lembrando que se você for novo, tá chegando aqui agora, se inscreve aí, tá quase chegando a 9 mil inscritos, é muito importante. Se inscreve aí pra me ajudar a chegar a 9 mil inscritos, é muito importante. Também, galera, peço pra você deixar o like embaixo pro YouTube entender que você tá gostando aqui da série. E também aqui no canal, ele vai mandar vídeo pra você toda vez que sair vídeo aqui novo aqui no canal. Gente, lembrando também que você me seguir nas redes sociais, no Twitter, Instagram, tá na descrição. E também acessar o link de edição de vídeo que tá aí na descrição, galera. Tem o curso de edição de vídeo, acessa lá que vocês vão gostar, vai estar aparecendo mais cena aí de algumas coisas aí pra vocês verem basicamente. Mas é basicamente isso aí, pra você poder aprender a editar vídeo e gravar vídeo aqui, editar, fazer um bagulho bem bonitinho. Você vai aprender a tirar ruído de áudio, a como tirar quando a imagem tá tremida e outros tipos de coisa aí. Tá bem, meu querido? Oi! Tem uma coisa pra falar pra você, velho. Levanta a cabeça. Tu quer falar que você tá assim, ó. É que levanta a cabeça. Por que você tá triste? Porque eu pedi pro chocolate. Não, eu não falei com você ontem porque eu tava resolvendo uma coisa de vocale. Mas você tava aí na vila, ó. Você também poderia ter vindo falar comigo. Mas Zen, não sei se você ficou sabendo, né? Veio um inseto aqui, tacou fogo aqui e meteu o pé. Um inseto? Inseto. Eu não preciso nem mencionar nome, é um inseto aí. Mas Zen, o bagulho é o seguinte. Eu ganhei aqui. Ganhei aqui 5 mil de TP, eu peguei um pouco de TP matando no NPC, mas agora eu tenho 5 mil de TP. E eu vou aproveitar esse TP pra fazer o seguinte, eu vou dar uma upada aqui, por mais que seja um pouquinho burrice, eu acho que eu vou upar o meu MND, vou upar aqui o meu MND, e vou tacar agora todo o resto, sabe aonde? No meu Taijutsu. Eu tô upando o Taijutsu já. Vou tacar aqui um no STR aqui, e vou agora focar pra pegar um pouco de TP em alguns NPCs. Só que, Zeden, tem um NPC que apareceu aqui no mapa, que ele meio que vai me dar uma espada. Eu quero batalhar ele, que eu quero pegar uma espada. Depois tem que ver também se você pegar uma espada. E tem mais um recado pra falar pra você. Não, esse é o NPC do pão, ele vai dar pão pra gente. Zeden, tem um recado muito importante pra você. Eu entrei em contato com alguns Kages e... Eita, tá chovendo. Eles meio que vão falar com a gente... daqui um tempinho. Eles querem que a gente vá na vila deles, entendeu? Pra gente não pedir entendi. Já quis conseguir. Eles querem que a gente vá lá. Ai, que ele precisa tá ali no escuro. Tá ali no escuro. Sim. Gabriel, tem que fazer mais sentido, né? A gente vai porque pensa comigo. Já que eles estão tendo problemas, faria mais sentido pra eles não abandonarem a vila. Então, eu vou botar no NPC aqui já. Ah, Zé, ele me ajuda! Você ajuda? Na verdade não, né? Achei que não ia precisar, mas eu não preciso. Vai! Nossa! Nossa, Zeri, que fácil. Ô, Zeden! Oi. Você acertou isso em mim, sabe disso, né? Eu tava tentando ajudar. Da hora, ajudou muito. Aí, ó. Acabou, então, matei. Mas já, Gabriel, você é muito forte, gente. Já peguei, espera aqui, ó. Tô forte. Hã? Eu peguei a Noibari. Vou usar a espada aqui, pelo menos, por enquanto. Eu vou colocar mais chapéuzinho de Hokage, né? Porque eu fico estiloso quando eu fico chapéuzinho de Hokage. Sabe disso, né? Eu ainda prefiro a jaquetinha. Quer? Você quer usar a minha jaqueta? Não. Eu me assino a vermelha, a minha verde. Ah, tá. Porque você ia falar que sim, você ia falar que quer e eu ia falar não. Você não é Hokage, eu sou Hokage. Você não é Hokage. Gabriel, uma pergunta. Eu sou Hokage, ué? Pergunta aqui, rapidinho. Tá, já beleza. Já tem a espada, mas qual vila que a gente vai visitar agora? Zeden, sinceramente... As três vilas já entraram em contato comigo e elas já meio que me avisaram, tipo, sobre... Ali, ó. Aqui, ó. Aqui que o inseto fez. Aqui, ó. O inseto, ó. Inseto, sim, gente. Sim. Gente, isso aqui é coisa de inseto. É só inseto que faz isso aqui. A gente nem fala o nome pra não dar hype, mas isso aqui é coisa de inseto. Deixa eu pular aqui na água que eu caí no fogo do inseto. É que o inseto queria acampar, Gabriel. É coisa de inseto. A gente ignora. Nem fala. Ele só pega, vê e ignora. Bem, tá me seguindo? Tô vem comigo porque foi adicionado também outro NPC da Mirai lá na saída de Konoha. É mais uma coisa, pessoal. Aham, Mirai Sertão, é filha do Asuma. Galera, mais uma coisa, eu vou olhar aqui, vocês estão vendo aqui que o meu rank agora subiu. Eu tava no rank Chunin, agora eu tô no rank Kage. Agora, oficialmente, eu sou o Kage aqui da aldeia da Folha. Zeden, mas é basicamente isso aí, velho. Eu agora tô aqui no rank Kage. Acho que você também tá já. Acho que já tava já, né? No rank Kage. Sim, eu já tava. Ah, você tá vindo por cima, eu tô dando aqui mal de boa e você tá vindo por baixo. Deixa eu ver aqui, ó. Vem aqui falar Mirai. Ela, falou, olá, eu sou Mirai. Eu falei, eu vou responder aqui. Orai. Beleza. Orai. É muito coisa, vai. Deixa eu focar aqui nela. Ah, deixa eu arrumar aqui meus controles também. Eu tô com o foco bugado. Deixa eu ver aqui, cadê? Gabriel, uma pergunta aqui.
Fale, meu querido, diga. Já que todos, tiozinho, mas você não respondeu a pergunta. Sei, tá, todas as aldeias entram em contato, mas tipo, qual que você quer ir primeiro? Qual que eu quero ir? Eu não sei, eu vou deixar o pessoal comentar, entendeu? Nossa, sim, ela sim. Ela tem pouquíssima vida, mas ela dá um dano. Quer ajuda? Ela dá um dano absurdo. Ah, ela demora pra dar respawn também. Ih, caraca, ela é forte, velho. Que... Hã? Você tá forte? Não, eu tô dando 400 de dano com a Naibari. 400 de dano. Ah, 400 de dano com a Naibari? Aham. Só que só se eu usar aqui nela, eu mato tudo um hit, mas eu não sei se vai matar, entendeu? Essa coisa. Eu peguei TP? Ah, dá 300 de TP só. Nossa. Ah, mas eu mato. Isso? Se eu ficar assim, eu mato direto. Que é, completo instantaneamente. Eu usei o Lariat. Vem cá, você sai você, vem cá, cadê você? Vem, aqui, você olha. É. Ó. Deu bastante dano? Deu bastante dano. Deu mil de dano? Não, mil não, mas deu bastante dano. Bastante. É porque eu tenho defesa, né? Aqui. Mas defesa eu teve uma coisa aqui até. Cadê? Aqui. Então é. Vamos botar aqui. Não, botar aqui. Botar aqui. Na verdade, deixa eu botar aqui. Eita, não tem também. Pelo amor de Deus, qual que botou que eu coloco isso aqui? Tá batendo na bichinha? Tá batendo na bichinha? Eu sei que eu tô pegando fogo. Ah, você tava batendo na menina aí. Ah, eu vou ter que colocar esse aqui. Eu vou tirar daqui de cima, ó. Cadê o H? Tira aqui o H. Vou botar aqui. Deixa eu ver se é esse aqui já. Não, esse aqui é o do clone. Não é no caso do clone, eu quero o do outro. Vou botar aqui. E. Bota aqui H e tira esse aqui. Não é esse aqui, eu tô aqui mudando os controles e não tá indo. Você mandou a bichinha pra longe? Foi. Agora eu vi que você mandou a bichinha pra longe. É, que ah, esse aqui, ó. Aqui, ó. Viu, deixa eu pegar aqui a missão com ela. Aí, ó. Ai! Nossa, ela bate de longe, velho. Ela bate muito longe. Pô, você vê que ela não deu um golpe em cima da árvore. Eu tô achando que ela não deu um golpe. Nossa, matei esse aqui. Dele, vê esse aqui tá dando. Vê esse aqui, cola aqui embaixo. Pera aí, eu tô meio fone, eu tô com a vida. É o dia que eu tô com pouca vida. Tô testando, tô vindo pra testar o poder da minha espada. Eu quero testar o poder da minha espada. Eu sei, mas testar o poder da minha espada. Mais um pouquinho. Você quer lame? Toma aqui um pouquinho de lame. Acho que... Pode ser, vai, dá um golpe. Esquece, dá meus danos, você que dá meus danos, fica tranquilo. vamos lá pegar dinheiro, Zene. Vamos lá pegar dinheiro pra gente conseguir pegar, Qual o nome? Vai conseguir comprar coisa pra gente? Lame e bolinho? Sim, sim. Vou correndo aqui rapidão, me segue. Você consegue me acompanhar? Ah, mas é claro, né, Gabriel? Dá licença. Nossa, novamente tá ficando de noite e eu não com as coisas pra comprar coisa. Comprar comida. Ah, vamos lá, tranquilo, vamos lá, Zidane. Você consegue me acompanhar mesmo, né? Porque eu tô vendo você tá bem atrás aí, eu tô pulando e tô no mar na frente. É porque você tá me guiando, né? Aqui na frente, é que você é o Hokage. Agora virou flash. Flash é, então vai. Peraí, aqui ó. Filandra. Tô chegando. Ah, cadê onde tá o dinheiro? Fica onde? Aqui, me segue aqui ó. Pra cá ó, eu descobri ontem. Me segue. Relaxa, tô te seguindo, dá licença. Ih, tá ficando de noite. Ah, vai virar mão, né, Gabriel? Dia, noite. Hã? Tá normal ainda. Pô, mas foi isso, Gabriel. Tipo assim, sabe se esse tipo nós foi inseto, atacou? Foi só ele ou teve mais alguém junto com ele? Sei lá, eu sei que o inseto atacou. Só isso que eu posso dizer, eu sei que o inseto atacou. Não, Zayden! Que foi, né? Volta aqui, então. Você entrou na frente do meu Kirin! Ah, entendi, achei que eu tinha. Ah, tá. Não, você entrou na frente peraí, do meu então Kirin. O fogo. Pera aí, o fogo que eu tô pegando é do Kirin? É, fogo do meu Kirin. Eu pensei que era do NPC. Nossa, olha como é fácil. Olha como é fácil aqui, Zidane. Olha, se liga com o poder da espada. Ô, você tá pegando todo o meu dinheiro. Não esquece, não. O dinheiro vamos dividir. Relaxa, eu te devolvo depois. Não, eu vou fazer o seguinte. Eu vou matar o NPC e você vai pegando. Nossa, o meu chakra foi tudo embora, Zidane. É, porque também tá usando o Kirin, né? Não, o Kirin ainda agacha 30 de chakra. Ah, então... Ah, desceu o ataque da espada, Gabriel. Eu sei, a espada gasta chakra pra caraca. Mas é muito fácil pegar dinheiro aqui, ó. Olha isso aqui. Vou te dar um golpe, tá, bichinho. Ô, bichinho. É, então, olha isso aqui. Ó, se liga.
Gabriel, você viu, tá vendo? O quê? Não, o dano que eu tô dando nos bichos. Você tá com dinheiro aí? Tá com dinheiro? 20. Ah, você tá com. Nossa, você tá com pack já, eu tô com pack aqui já. Não, é porque você tá pegando o rapando já, né? Sai da Fraser, sai da Fraser, se você não morrer, sai da Fraser ali. Maravilha. É que se você morrer já era. Cuidado aí. Sim, relaxa. Você vai perder suas coisas. Beleza, eu tô matando os NPCs aqui. Tranquilo. Ai, Zid. Vem cá. Cola aqui, que senão eu vou morrer pra alguma. Ô, você precisa nem tá tutando assim. Ai, mas o meu chakra tá indo embora, tipo, muito rápido. Parar bem longe, né? Beleza. Não, eu falei, beleza, uai. Ou se tu usou substituição, roubou meu dinheiro todo, eu vou ficar bravo contigo. Não, relaxa. Que eu tô sem querer fazer substituição, sem querer jogar bem longe. Ah, ok. O seu substituição vai longe? Não vai. Você não vai, não? Não, o meu ele vai, só que não longe, não tão longe. Ele vai no mínimo, no máximo, quer dizer, a uns 100 metros. Máximo. Ah, não, sim, mas não perfeito em metro. Por isso não tá aparecendo aqui pra mim, não tá carregando o chunk também. Relaxa, eu vou usar a substituição, tô chegando de novo, não sei o que eu digo. Tô chegando aqui, vai chegando, enquanto eu tô pegando dinheiro aqui. Pô, pior que da última vez eu peguei, tipo, 3 packs de dinheiro e nem deu pra comprar muita coisa, hein, Zayde? Voltei. Já voltou, já? Já. Eu vim na substituição. Tá tranquilo. Cadê? Os NPCs. Cadê aqui? Aqui, ó. Os NPCs. Ai, ficou de noite. Tinha comido lá. Sai da frente, Zayde! Sai da frente! Eu tô pegando dinheiro pra você, dá licença. Olha, vai, eu tô assustando o NPC, você tá entrando na frente, ele vai te matar. Primeiro em outro. Eu não. Oxi. Eu não. Vai. Ah, é, você quer ver usar o poder da devastação? Sai da frente, sai da frente. Tum! Que isso, Gabriel? Tum! Matei. Tum! Matei. Poder da devastação, Zeri. Poder da devastação, mano. É poder da devastação. Agora eu vou usar o poder. Agora com a espadinha, ó. Devastação com a espada, ó. Acabou meu chakra. Agora foi meu chakra embora. Você abusou da devastação? Eu preciso usar, eu preciso fazer uma coisa, velho. O quê? Preciso ver o que eu vou fazer. Não, eu quero tentar ver se eu consigo depois liberar o poder da minha biju. Ah, sei. Você não liberou ainda, não? Mas tá liberando. Hã? Você não liberou ainda, não? Você já liberou? Eu não, eu tô perguntando se você liberou, ué. Não, não liberei nada, tipo. Eu não tenho nem tipo, conexão com ela ainda. Ah, sim. Ela nem falou comigo, entendeu? Ela disse que quer falar comigo. Tá, vou pegar mais dinheiro aqui. Você tá com quanto aí, Zayde? Eu tô com um pack 36. Beleza, vou fazer o quarto pack aqui. E daí já é tranquilo. Me dá aí isso, quanto você tem. Isso que você tem aí. Ó, aqui e isso daqui. Trocar aqui, mandei. Beleza, me segue. Eu vou matar aqui só pra completar mais um pack aqui. Oxe, você só me deu 20. Você só sabe que você me deu 20, 22 só, né? Pera aí. Dá um segundo dinheiro que eu sou de matemática. Só me deu 22. Cadê o dinheiro que eu dropou aqui? Aqui, ó. Não, o outro dinheiro. Eu tô matando o NPC da segunda dica. Ah, sabe o que eu acho que deve ter sido então? Deve ter fundido com outro NPC e bugou. Putz. Alguma hora do nada eu vou andar e eu vou cortar dinheiro e pegar um pack do nada. Uhum. Pô, tem NPC que tá bugando, não consigo bater. É, tem uns que parece que buga, tá ligado? Aí você mata um, parece que dá pra dois. Não, não tá conseguindo bater no NPC, eu, tipo, outros eu consigo e nesse eu não consigo. Aqui, esse aqui eu não consigo. Esse aqui eu consigo. Qual você não consegue? Esse aqui? Não, esse aqui, é esse aí, ó. Você tá batendo agora. Ah, esse aqui é normal, é. Calma, hein? Usei o poder. O brabo? Bravo, poder das trevas. Ah, eu vou varrer tudo aqui. Nossa, você usou o poder das trevas no NPC, ele voou longe, foi pra baixa d'égua. Então, pior que eu tô batendo nele. Pior que eu tô batendo no NPC dele sem comer nada até agora, hein? Tipo, minha vida tá em 900 ainda. Ah, a minha também não. É, pra mim não dá muito dano também, ó. Acho que a gente pegou bastante dinheiro, deu pra juntar até um pouquinho de TP, eu vou tacar isso aqui tudo no meu STR. Eu taquei um bagulho de coisa no STR. Acho que depois eu vou fazer, sabe o que, Zayde? O quê? Acho que a gente pode fazer até junto. Vamos encontrar o Kage, que a gente for lá ver, né?
Vamos voltar pra Konoha. Volta pra Konoha. Vamos encontrar o Kaido que a gente tem que ver depois. E daí a gente sabe o que a gente faz? A gente... Qual é o nome? Qual é o nome mesmo? A gente treina. Nós três. Ou nós quatro, dependendo. Boa, se a gente for pra encontrar outro junto, entendeu? Ou tem encontrar todos, a gente vê. Eu vou ver com eles pra gente fazer uma reunião. Depois vai treinar. Pra se fortalecer. Porque o pessoalzinho aí vai estar forte já. Eu vi que o inseto e o outro lá que não pensava tão bem, tá forte. Inseto. É, me falaram que eles estão fortes, não sei se é verdade. Mas é bom a gente sempre estar precavido. Ah, lembra do que eu falei do coisa? Eu já tô em Konoha já. Ah, do mesmo jeito em Konoha já. Ah, eu tô onde eu queria, que era no Ichiraku. Sabe onde é o Ichiraku, né? Sim, eu sei. Você acha que ia ser bem? Então, eu vou comprar comida aqui. Vou comprar... bolinho, vou comprar mais isso aqui. Esse aqui, comprar esse aqui, pra mim e pra você. Compra mais desse aqui. Comprar um desse e dois desse aqui. Você tem mais gerês, Eri? Tenho 10. Serve. Cola aqui no tiraco. Tô aqui. E você? Ah, aqui. Daí. Pronto. Vai dar pra comprar mais o quê? Vai dar pra comprar mais um lamen. Beleza. Toma aqui, vou dividir entre a gente aqui. Tira o R aí. Aqui. Beleza. Vamos vir aqui. De lamen. Eu vou deixar esse aqui pra mim, ó. Aqui pra mim. E isso, vamos dividir aqui, ó. Vou comer aqui, né? Só pra ficar certinho. Sem chakra. Aí toma aí, ó. Aqui e aqui. Caraca, tudo isso aqui? Aham, toma aqui também. E toma aqui também. Tem que dar só um só, tá? Toma aqui também. Pega aí, ó. Pronto, já está um pouquinho mais equipadinho. Ah, eu tenho uma gera aqui no meu inventário, não tinha visto não, peraí. Me dá teus bolinhos. Ah, os bolinhos? Tá. É, me dá os bolinhos, eu vou dividir entre a gente aqui. Ah, 12 bolinhos, ó, perfeito, toma aqui, ó. 6 pra mim, 6 pra você, perfeito. Maravilha. Pra semente aí, com essa aqui, deixa eu dropar uns money também. Mas, Eden, vamos ver o seguinte. Oi. Então. Vamos indo já pra primeira vila? Bora. Pega o dinheiro, você vai pegar o dinheiro, eu vou pegar o dinheiro. Semente ali. Já, vamos aproveitar e já vamos indo pra outra vila. Me segue aqui que vai demorar um pouquinho, mas a gente vai chegar lá.